Porra, mas entre esse flow e o flow anterior, cara, tu passou pelo menos dois grandes sufocos. Um foi esse aí de Angra e o outro foi aquele cara que levou tua conta, né, cara? É aquele que tava aqui. É, que verdade, ele tava aí, o cara, né, tava contigo, mané. Que loucura. Quando eu fiquei sabendo que era aquele... Quando, acho que foi o Jean que me falou que... Porra, o cara que pegou a conta do Negão, cara, era aquele cara que tava aqui sentado. Eu fiquei, caralho. Pois é, nessas horas eu queria ter uma boa memória pra lembrar como que era o cara, assim, realmente. Pra quê? Pra saber que tipo de perfil é um filho da puta. Porque isso aí é filha da putagem, porra, mano. É tipo... Mano, é todo... nem adianta o cara roubar teu canal. Vai fazer o quê? Vai, não é, porque o canal é dele. Tipo, o canal não é dele, tá ligado? O YouTube sabe que não é dele. Só ele achava que ele tinha direito à metade do canal do Negão. Como é que foi o bagulho do canal? Tipo, que eu não tinha tel, tá ligado? Eu tinha um tel, eu tinha um 17. Mas com bagulho não tinha memória, tá ligado? Aí eu fiz o vídeo com a minha coroa e viralizou, pá. Uhum. Eu até falei esse bagulho já no passado. Aí, mano, o bagulho, o amigo esperou, mano, o bagulho chegar 700 pra 800 pra falar que o bagulho era 50%. Falei, porra, mano, tipo assim, tu criou o bagulho pra mim, mas eu te pedi, tá ligado? Ele, não, porra. Aí eu meio que aceitei. Mas, tá ligado, eu aceitei, mano, que, tipo assim, porque eu gostava do amigo, tá ligado? Falei, porra, não deixa essa porra pra lá, isso, aquilo. Mas tava me prejudicando, velho. Caía qualquer, tipo assim, acho que 2, 3 meses seguidos, mano. Caiu um dinheiro altão, mano, altão. Porra, na época que o Água Coca Latão tava auge, porra, ele funfou de fazer dinheiro, o Água Coca Latão ali, tipo assim, porque vagabundo entrava pra ver aquilo ali e via outros. Claro. E via outros, então foi muito dinheiro ali. E porra, mano, o cara fazia... Ele fazia um bagulho, ó, aí 25% era meu, 25% da minha mãe e 50% dele. Não encaixava na minha mente. É, não faz nenhum sentido. Ah, não batia, sentido, mano. Porque assim, o que que ele, além de ter criado o canal, o que mais ele fazia? Porra nenhuma. Tá ligado? Que meus vídeos não são editados, tá ligado? Eu filmo ali na hora e acabou, posto, acabou. Tá ligado? Então eu fiquei muito... Falei, mano, não dá. E eu empurrava o bagulho com a barriga porque eu gostava dele pra caralho. Nós era amigo, tá ligado? Não, mano. Eu, tipo, que... Eu não gosto de falar alguns bagulho que vagabundo vai achar... Ah, é vítima. Eu não sou vítima, mano. Tá ligado? Não. Mas tem muita gente que, tipo assim, quando você fala a verdade... Ah, não é que eu faço vídeo. Quem me conhece sabe que eu não ligo pra esses bagulho. Eu sou muito sincero. E eu, como eu sou durão, sou serão, mas eu sempre tive falta do meu coroa, tá ligado, mano? Mas que ele é um pela saco, eu sempre quis ser um pai. Eu que ter um pai. E ser um pai também, né? Porque meu sonho é ter um filho. Tô chutando pro gol lá na minha dona Maria direto. Uma hora o bagulho vai, tá ligado? Não? Aí, maneiro. Aí, tipo assim, mano. Aí eu meio que... Eu adotei o amigo, tá ligado, mano? Tipo assim, um bagulho que eu fiquei bolado é que Montão abandonou. Porra, mano, é muito fácil eu falar que tu abandonou alguém sem eu saber da história de vocês dois. Eu sabe, o exemplo, vocês são fechamento, tá ligado? Vocês têm algum parentesco? Não. Mas vocês são fechamento pra caralho. Ele sabe do teu jeito, você sabe do jeito dele. Vocês se separar, eu posso ser amigão dele. Mas eu não vou comprar barulho de nenhum dos dois porque, tipo assim, eu posso ser amigão dele, mas eu te conheço também. A história dele vai ser diferente da tua. Não é porque ele é meu amigo que talvez a história tua tá errada. Talvez a tua pode tá certa. E Montão, que tipo assim, mano, eu sou mais fechado. Ele já era mais todo dado. Ah. Montão, quando o bagulho deu ruim, ficou do lado do amigo, tá ligado, mano? Mas caralho, é que tipo, é muito absurdo ficar do lado do cara. Porque realmente não tem nenhum motivo lógico que justificasse ele ter direito de metade dos teus ganhos. Não tem, tipo, não tem nenhum raciocínio. Não, tipo, só não faz sentido, só não é justo. Tipo, ele tá ganhando pelo teu trabalho sem tá fornecendo nada pra você. Ainda 50%, se ele fosse um empresário ou agente, uma comissão justa seria 20, 15%. Aí, mano, aí um montão de gente ficou... Pô, Negão, pá, isso aqui... E eu sou assim, velho. Quer falar de mim, quer falar que eu sou marrento? Pode falar, eu não sou marrento. Eu tenho minha postura e eu dou valor àqueles que me deram valor quando eu não era nada. Eu tenho a plena certeza que a fama vem e vai. E eu dou valor àqueles que estavam comigo lá no nada. Porque se eu voltar a ser nada, eles vão continuar me amando porque eu não abandonei eles. Mas aqueles que não me deram valor, mano, meio que, tipo assim, eu não desfaço, diminuo a pessoa, mas também eu não dou aquele amor, não dou aquela atenção. Porque hoje o cara te chamar de amigo, onde no patamar que você chegou, é fácil. Me chama de amigo lá quando eu botava prego no chinelo ainda. Não tinha, viado, era poucos. Aí Montão ficou do lado do cara. E eu, porra, mãe, geral falando. Porque o meu jeito, eu sou de poucos amigos. Eu sou assim, mano. Eu faço Montão rir, mas no meu dia a dia eu sou mais sério. Sou centrado, gosto de um papo maneiro. Porque eu gosto de trabalhar, sempre gostei de trabalhar. Eu odiava passar necessidade. Só não gostava de trabalhar na escola, né? Porra, na escola eu não gostava de... Não, todo respeito às criançada, mano, estuda. Que hoje eu sinto falta de bagulho de escola. Que eu ainda não terminei, ainda não, tá ligado? Mas estudar é ruim, viado. Eu não gostava também. Pô, todo papai, toda mamãe, ele tem vontade de falar, filho, eu sei que é ruim, mas ele fala, não, eu estudei, eu fui... Pô, estudar é ruim. Pô, vou te falar que eu falo pra minhas filhas, pô, aí eu tô ligado que é chato. Mas é que, pô, tu tem que aprender a ler, caralho. Não tem o que fazer, tem que fazer. O fato é que na escola tem muita coisa que você não tem que aprender, eles te enfiam pro goela abaixo também. Bom, mas tipo, aprender a ler e escrever... Ah, mas tudo bem, não é isso que a gente reclama. Mas é o mínimo, né? É o mínimo. Eu gostava de aprender a ler e escrever, só tinha uma letra ruim. Eu odiava ter que melhorar a letra. Ó, eu, porra, somos dois. Eu tenho uma letra ruim. Ó, letra o que eu ficava chateado com um bagulho que eu ainda nunca entendi. É inglês. E outro bagulho é o X é igual o não sei o que, o Y. Mano, esse bagulho aí. Se botar aqui, ó, 10 milhões de reais aqui, fala, negão, acerta aí certinho. O X tem o valor do Y igual a Z. Fala, qual é, mano? Pode levar teu dinheiro. Que não entra na minha mente esse bagulho, não entra. Qual é, menor? Não tem. Eu também não gostava. Não tem um prêmio aí só pra eu tentar, não? Se eu tentar, não leva nada, não? Se eu tentar, não. Bota aí pra eu fazer uma música. Eu faço de qualquer jeito. Mas bagulho pra esses bagulho de matemática com letras, nunca aprendi, tá ligado? E o bagulho do canal, mano, foi que foi esse bagulho. Aí eu juntei 100 mil real durante esse bagulho que aconteceu, tipo assim, a fama, bah. Aí eu consegui juntar 100 mil real. E, porra, há 2 anos e 7 meses atrás, não, eu era camelô, não, eu era guarde, eu era bagulho lá da creche. Há 3 anos e 4 meses atrás, vamos botar por aí. Há 3 anos. Porra, eu era camelô, tá ligado? Eu andava pra caralho pra vender uma água de 5 real. Aí do nada eu tinha 100 mil real. Do nada não, meu trabalho. Sim, mas 100 mil real. Tá foi muito rápido, sim, tá ligado, mano? Uma explosão, seu sucesso. Tá entendendo? Muito rápido, 100 mil real. E eu 100 mil real ganhando nem a metade que eu ganhava, né, mano? Eu ganhava 25, minha mãe 25 e ele 50. Tipo assim, olha quanto que ele deve fez, mesmo, tá ligado, mano? Fez 200 mil aí, pelo menos. Aí eu tive que, pra pegar de volta, acordo de advogado com advogado, eu tive que dar 100 mil real. Aí eu dei tudo, velho, meu dinheiro tudo. Mano, vou falar pra tu. Quem me levou lá no bagulho foi até o... Não sei, pode falar que também não tem nada a ver. Foi o Peixe, que o Peixe que ficou no divisor de água. Ele, tipo que ele conhece o cara, me conhece. Ele é amigo da minha mãe e é amigo do cara. Caralho, o maluco levou uma grana do caralho só porque ele criou um canal, ué, né? Cara, eu acho que isso é um absurdo. Você não devia ter dado essa grana pra ele. Você perdeu na justiça, foi isso? Não, o nosso bagulho na justiça é agora, em abril. É agora, em abril. E tipo assim... E por que tu deu a grana? Eu não entendi. Pra desbloquear logo e... Não, eu dei a grana por quê? Porque ele tinha tomado posse do meu canal. Ah, então. Ele tinha tomado posse. Aí, eu tava muito triste, tá ligado? Não, mano, tava muito triste. Eu não ia ter estrutura pra pegar um trampo aí, tá ligado? Não desmerecendo um trampo, porque quem me conhece sabe que eu gosto muito de trabalhar, velho. Gosto muito. Mas eu tava muito chateado porque não foi um exemplo. O Dello. O Dello é meu empresário. Gosto dele pra caralho, ele me conhece, eu conheço ele, ele fica com um dinheiro meu, eu fico com responsabilidade de algumas coisas dele, que nós é transparente. Mas, tipo assim, isso é o mais importante, pô. Mas o Dello, se acontecer algum problema, eu posso ficar chateado. Porque eu não tenho um vínculo afetivo, eu tenho um vínculo trabalhista com ele. Caralho, com o Luan, mano, eu tinha um vínculo muito afetivo, tipo assim, eu chamava ele de pai, tá ligado? Eu chamava ele de pai. Ah, cara, tá meu paizão. Tipo assim, eu dava presente ele, eu gostava. Então foi um bagulho que me afetou mais lá, tá ligado? E como minha mãe me abraçava, mano, e a gente de muito longe lá em casa, pô, eu tô contigo. Eu abraçava os outros que eu nem conhecia e chorava pra caraca, velho. Aí eu chorava, não era por dinheiro. Eu tento falar pra rapaziada que não era pelo dinheiro. Eu não acreditava que aquela pessoa ali tinha feito aquele bagulho, tá ligado, mano? Eu não acreditava que, tipo assim... E quando eu dei os 100 mil real, mano, no banco mesmo, comecei a chorar, mano. Do nada, eu tinha 100 mil real ali, aí eu dei, transferiu lá, pô, 100 mil real, aí ficou 532 reais na minha conta. Mano, eu chorei muito. E aí ele liberou teu canal. Aí liberou meu canal. Então aí ele, agora... tipo, fez uma chantagem com você, sequestrou teu canal e cobrou... Eu não posso, eu não sei se eu, na tua opinião, eu não sei se eu posso falar que ele sequestrou, porque na minha opinião ele tinha feito o canal, tá ligado? Ele que fez o canal, o bagulho tava tudo no nome dele, tá ligado? Tava tudo no nome dele. Eu não achei justo, tipo assim, mano, se os... Ah, muito complicado, que eu também não sei até onde eu posso falar, que o nosso bagulho tá na justiça, tá ligado? É, fala, tá prejudicado. Mas aí foi esse bagulho. O nunca chegou a falar com você? Porra, o Felipe Neto... Eu vi que o Felipe Neto falou um bagulho lá com o YouTube, aí o YouTube deu uma atenção. Mas o YouTube falou um bagulho que... Nós não podemos ajudar em muita coisa, porque ele que criou o canal. E também, aqui nós temos algumas coisas... Resumindo, tá até lá no meu Twitter lá, mano. É aqui nós conversamos pelo Twitter. Resumindo, é pau no seu cu. Resumindo que, tipo assim, ah, você começou agora. E... Se fosse um exemplo, não que aconteça. Eu gosto muito do Felipe Neto. Meu amigo é o Whindersson, eu gosto muito do Whindersson. Mas o Felipe também é maneirão. Pra mim é meu amigo também. Tipo assim, se fosse um Felipe, um Whindersson, algum cara pica, o YouTube ia botar a cara, tá ligado? Uhum. Com certeza. Mas como, tipo assim, ah, ele estourou, mas daqui a pouco pode sumir. Meio que se foda, cagaram, tá ligado? Tá ligado? Essa é a verdade, cagaram. Ah, YouTube, bom, bem-vindo ao time dos que o YouTube cagou na cabeça, né? No primeiro momento. E a gente sempre foi... O YouTube sempre nos fudeu nesse sentido. Mas eu acho... Tipo, pra mim isso não entra na minha cabeça, porque... É óbvio que ele não é o dono daquele conteúdo, tá ligado? Por mais que ele tenha criado o canal, o valor autoral da parada, com certeza, não é dele.